Salve, salve, senhores! Vamos dar continuidade ao nosso curso intensivo Delta Federal, parte penal especial aqui do Gran Cursos Online. Rememorando, a gente teve o quê no primeiro ponto? Ontem, né, ou seja, na primeira aula, a gente trabalhou alguns pontos específicos da parte penal especial como um todo. Não conseguimos finalizar a tempo, razão pela qual hoje daremos continuidade a essas questões pontuais e depois uma análise já mais detalhada dos crimes contra a pessoa. Então, quem é que vem comigo? Hoje eu estou sensacional, meu amigo. Hoje eu tive uma notícia muito boa que eu queria compartilhar com os senhores. Hoje eu recebi uma mensagem da minha mãe. Minha mãe já tem uma certa idade. Ela, obviamente, ela tomou todos os cuidados em relação à pandemia e hoje ela tomou a vacina. Que sensacional, gente. Que dia! Que dia! A pandemia, assim, eu não tive a oportunidade de permanecer recluso na minha residência porque, por razões profissionais, eu tive que praticamente todos os dias eu tive que ir à sede da polícia e tive que também realizar várias viagens a trabalho. Só que ela teve a oportunidade, graças ao bom Deus, de permanecer em residência, se cuidou demais, você imagina, esse tempo todinho, e ela foi daquelas que se cuidou mesmo, hein? Ficou esse tempão. E hoje ela tomou essa primeira dose da vacina. Gente, isso é muito bacana, eu acho que isso, estou começando aqui antes, queria compartilhar com vocês, porque o bom da aula ao vivo, por mais que ela fique replicada, por mais que ela faça o upload depois na plataforma, como esse curso é intensivo, de 2 meses, não necessariamente a gente precisa ser atemporal. Então eu não quero ser atemporal hoje, eu quero falar exatamente do que aconteceu no dia 20 de janeiro de 2021. E eu espero que esse aceno, essa esperança, ainda que em luz de lamparina, como eu sempre falo, ela passa por todas as casas de vocês, tá, gente? Passa por todas as casas de vocês e que a gente tenha um 2021 realmente bem melhor, essa ideia, do que o ano passado, né? Ou seja, do que o ano de 2020, tá bom, gente? Esse é meu desejo. Sei que a gente está aqui com um objetivo específico, que é passar no concurso de delegado federal, mas eu sempre falo, tenha suas metas, mas procure ser feliz com o que você já tem. Isso é importante, senão a gente fica triste toda hora e a gente fica complicado, tá bom, gente? Bom demais! Sensacional! E é com essa energia que eu saúdo, então, o Bortolassi, que tá sempre junto, meu irmão. Você vai ser delegado federal, meu irmão. Você tá sempre junto, né? A Ita Macedo, o Fábio, vamos que vamos, Fábio. Selva, como se fala e como você falará na sua primeira lotação. Certeza, certeza, a gente brinca demais. Principalmente que vai para a região norte, né? Tenho 5 anos no meu currículo, eu falo isso com orgulho. Tenho 5 anos de delegado de Polícia Federal, 2006 a 2011. Na região amazônica, né, a repressão aos crimes ambientais, depois que eu fui trabalhar em outras áreas da Polícia Federal, tá? Então um abraço aí também para o Macedo, enfim, amém, meu irmão, é isso aí, amém. Sou assinante e gostaria de saber se curso estará no curso completo da Delta Federal. Estará sim, Fábio, pelo menos é o que indica, foi o que me passaram. Glória a Deus, show de bola. Bortolassi, estão esperando aí as pessoas chegarem. 9:30 da noite, tem gente que tá jantando agora, né? Então eu fui safo. Deu assim umas 8:40, falei, rapaz, o Mikael, operador, já vai mandar uma mensagem aqui pra mim. Eu não sou besta nem nada, deixa eu aqui tomar um banho, deixa eu aqui jantar. Tô aqui em Roma, tô em casa, né? Aproveitando essa oportunidade aqui de chegar a cada um de vocês e procurar passar um conteúdo, não um conteúdo como o próprio nome diz, e o próprio nome deduz, não um conteúdo extensivo, ou seja, a gente não vai procurar dissecar todos os pontos, né? Até porque, convenhamos, para muita gente isso nem dá mais, né? Fala, puxa, não aguento falar sobre todos os pontos, sujeito ativo, sujeito passivo, objeto material, crime, não sei o que, etc e tal. Então, eu seleciono o que eu acho mais importante, tá bom? E aí a gente está aqui, alguns slides que faltaram da primeira aula, a gente termina aqui depois. Como prometido, a gente começa com homicídio. Vamos nessa, gente! Show de bola! Vamos nessa! Thaís que chegou aí, André Luiz, show de bola. Meu irmão, vamos lá. Vamos embora. O primeiro ponto que eu queria destacar com vocês é o seguinte. Imagina a seguinte situação.
Você aí, né, policial federal, faz blitz? Faz blitz, né? Delegado policial federal participa de blitz? Olha, por que não? Tem situações que você tem que fazer uma abordagem e o delegado tá lá, vai estar tá lá, trabalhando, né? Então isso já aconteceu e isso vai acontecer na sua carreira. Mas imaginemos uma situação específica de um policial militar, policial rodoviário federal, convenhamos, isso é mais comum, ele esteja ali numa blitz. Aí chega um carro e fala, meu amigo, boa noite. Boa noite. Sua identidade? Não, não estou com identidade nenhuma. Ok, tá bom. Meu amigo, e seu nome completo? Não, não vou falar. Ou melhor, ele atribui um outro nome. Né? E aí, senhores, esse policial fica indignado e vai levar a situação, por exemplo, um PRF, vai levar essa situação para você, futura delegada e futuro delegado. Lá chegando, a pessoa que foi abordada na blitz vai dizer assim, não, mas espera aí, eu estava numa situação de autodefesa, eu não tenho obrigação. Imagina um estudante de quinto, aquele estudante de direito, que aprende o artigo 5º, né? Tem situação mais complicada com o estudante de direito, assim que aprende o artigo 5º, ele arruma confusão com todo mundo, né? Então, ele diz, não, mas eu estava em situação de autodefesa, eu não tinha obrigação de declinar meu nome, etc. A pergunta é se isso cair na sua prova. A conduta, vamos colocar aqui na tela que é melhor. Deixa eu achar aqui direitinho, vamos lá. Bem, agora, na sua tela. A conduta de atribuir-se falsa identidade perante a autoridade policial é típica? Ainda que em situação de alegada autodefesa? Certo ou errado? Né? Ou seja, é possível ou não é possível? Qual seria a resposta dessa questão? A resposta está certa, né? A conduta de atribuir é típica, sim. Ou seja, não tem essa, não, amigo. Foi a súmula 522 STJ. Não tem essa de alegar autodefesa. Você tem que realmente falar. Inclusive, aproveitando, embora visitando o processo penal, mas aí que está a transversalidade, principalmente algumas questões do CESP, SEBRASP, que a gente tem que ter isso em mente. Quando você tiver num interrogatório, por exemplo, sabemos nós que o interrogatório tem duas partes. Tem a parte de qualificação e tem a parte dos fatos em si. A pessoa quando chega, a pessoa quando senta e está ali, posto para a sua oitiva, ela tem a obrigação de responder as perguntas de qualificação. Ela não pode se recusar a permanecer em silêncio. Obviamente que isso pode ficar um pouco sujeito a um certo debate quando a pessoa é pública. E obviamente você sabe quem é quem. Mas, em regra, a pessoa sim tem que falar e tem que ter uma qualificação. Ou seja, isso já aconteceu comigo. Uma vez a pessoa sentou, chegou para mim e falou, não vou falar nada. Calma, calma. Precisa saber seu nome completo. Precisa saber seu endereço. Até porque se o senhor não declinar o endereço, eu vou dizer que o endereço é incerto. E doutor, aí eu olhei para o advogado e falei, doutor, o senhor entende que é melhor eu colocar o endereço como incerto? Não, doutor, com certeza é melhor, ele não está, inclusive ele não vai se recusar, etc e tal. Então, a primeira parte, ele tem a obrigação de responder. Né? Só os fatos é que ele tem o direito de permanecer em silêncio. Então, é um ponto importante, e aí acabei falando um pouquinho também de processo penal, na parte de investigação. Beleza. Outra situação é do crime de desacato. Acredito também que isso não foi explorado o suficiente em questões, então tem uma dica importantíssima para você. Afinal, o crime de desacato, ele existe ou não no Brasil? Aí você vai dizer, ah, professor, existe. Tudo bem, beleza. A resposta de já, eu falo que ele existe. Existe, existiu e vai continuar existindo por um bom tempo, até que mude a orientação hoje. Mas por que eu estou explorando isso? Por que eu tenho que abordar isso? Por que isso é importante? Veja só, a questão é, a questão ela perpassa sobre um controle de convencionalidade. Então nós temos aqui uma recomendação expedida pela Comissão Interamericana de Direitos Humanos, no sentido de que o desacato, a ofensa a uma pessoa que esteja no exercício de sua função pública, não seja criminalizado. Como assim, professor? É aquele pensamento que direitos humanos servem muito mais para a proteção da pessoa em relação ao Estado. Então, como no caso de desacato, o sujeito passivo imediato seria o próprio Estado, não há que se falar, ou não deveria se falar, em direitos humanos. Pois bem, algumas decisões de primeiro grau, espaças, confesso,
elas reconheceram e aplicaram o controle de convencionalidade e afastaram o desacato. E o STJ, em uma turma, no primeiro momento também. E por isso pode cair na sua prova, porque ele pode te embaralhar. Só que o aluno grano vai cair nessa. Por quê? Porque, na verdade, uma turma do STJ afastou, só que a sessão, ou seja, a reunião das duas turmas, acabou... Não, peraí, calma lá. Para com isso aí. É sim desacato. E o STF bateu o martelo, dizendo é sim desacato. E por que que foi dito isso? Por que que essa foi a decisão final? Porque, obviamente, o fato da farda, vamos supor, em relação ao policial, o fato da pessoa ostentar uma farda não diminui sua dignidade. Então, antes de ser um policial, antes de ser um servidor, ele também é uma pessoa. E como tal, tem uma dignidade humana. Então, o desacato, ele deve continuar. Então, eu coloquei aqui até uma figurinha aqui para vocês se divertirem. Né? Uma figurinha aqui, a pessoa apontando o dedo aqui para você. Imagina, falando um monte de coisa, te adjetivando. E imagina ainda, se for aquele aluno lá do artigo 5º, vai falar de controle de convencionalidade, fala, olha, eu estou aqui adjetivando você e pode me ficar aqui que eu não vai ter mais crime desacato, porque a comissão vai pode catar e pode levar, porque pode também formalizar o flagrante, sim, porque é crime. Que bom que é crime nesse ponto, tá bom? Show de bola. Tá chegando mais gente aí e eu tenho que falar, Sérgio Vitor, show de bola, o Osvaldo também está presente conosco. Beleza, senhores. Então, aqui, nesse caso, nós temos a resposta errada, né? Olha, o STJ, efetuando controle de convencionalidade, reconheceu a inexistência do crime de desacato em ambiente democrático. Tal entendimento foi endossado pelo STF. Não foi. Não foi. Esse entendimento, ao final, não foi endossado. Aliás, esse entendimento final não foi endossado nem pela seção do STJ, quanto mais pelo STF. Um outro ponto que eu acho super importante é sobre a questão de energia elétrica. Na graduação, penso eu, você sempre fez a relação energia elétrica com o crime de furto. Furto de energia elétrica. Né? Nós temos o equipara-se, né? A coisa ali é móvel, a energia, etc. Inclusive, nós temos uma energia genética reprodutora que pode ser furtada. O que é energia genética reprodutora, professor Felipe? Olha, energia genética reprodutora é o sêmen. Então, por exemplo, você tem um sêmen de gado, de uma raça, né, uma raça bastante importante, sei lá, não sei que raça, mas, enfim, o sêmen ali pode ser objeto de furto, tá? Então, muito cuidado. Pode haver um furto de energia genética nesse ponto. Pois bem, então quando a gente fala em energia, a gente sempre tem aí no nosso pensamento a questão do furto. Só que, famoso gato, né? Só que nós temos uma possibilidade de não ser furto, e sim estelionato. Como assim? Veja, quando você tem um furto, geralmente você tem aquele gato, ou seja, você pega uma energia que deveria chegar no seu vizinho, por exemplo, e você desvia e chega em você. Sua conta está baixíssima, mas a do seu vizinho está altíssima. Então você subtrai, inclusive dele, uma vantagem devida. Uma coisa ali é móvel, que é a energia dele. Agora, numa situação diversa, você pode alterar o medidor da sua casa. Você não está mexendo nem com o seu vizinho. Você coloca lá um artifício que o medidor ele não gira com a mesma velocidade. Nesse caso, você não comete um furto, você vai cometer um estelionato. Então, olha que legal aqui, botei até um gato aqui em cima para vocês, né? Então, a alteração de medidor sem o conhecimento da concessionária, aqui como pergunta, tá? Calma lá. Não caracteriza a subtração típica da figura do gato, em que há inversão de posse, mas sim um artifício de burla ao sistema de controle de consumo da companhia de eletricidade, que mais se adequa à figura descrita no tipo elencado do artigo 171. Show de bola, senhores. Então, é exatamente isso. A resposta está correta. O informativo, nesse caso, é o 648 STJ. Bacana? Bem, um outro ponto que eu gosto de destacar é a questão da mercancia sexual, né? Então, veja só. Temos uma situação
que a gente precisa ter em mente dois pontos distintos. Como é que era antes e como é que é hoje. Então, a redação anterior dizia o seguinte: manter por conta própria ou de terceiro um prostíbulo, né, ou lugar destinado a um ato libidinoso, com intuito de lucro ou mediação direta do proprietário. Ora, se você tem uma casa de prostituição com intuito de lucro, já havia a subsunção do fato, artigo 229 do Código Penal, na redação anterior. Só que a redação atual é diferente. Manter por conta própria ou de terceiro estabelecimento em que ocorra exploração sexual. Esse ponto você tem que ter em mente. Exploração sexual. Exploração sexual quer dizer o quê? Exploração sexual. Quer dizer que tem o quê? Uma ameaça, um ambiente de violência, um ambiente de coerção, um ambiente de tolimento da liberdade das pessoas. Então, antes, o intuito de lucro, por si só, já caracterizava o crime. Hoje não. Então, isso foi explorado no informativo 631 STJ. Tá? Então, já vou colocar aqui a assertiva, já vou colocar a resposta e a referência ao informativo ora citado. Então, segundo o entendimento do STJ, o estabelecimento que não se volta exclusivamente à prática de mercancia sexual, tampouco envolve menores de idade ou do qual se comprove retirada de proveito, auferindo lucros da atividade sexual alheia mediante ameaça, coerção, violência ou qualquer outra forma de violação ou tolimento à liberdade das pessoas, não dá origem a fato típico a ser punido na seara penal. Show de bola. E aquilo que eu falei está bem aí na tela dos senhores, né, que fica como a redação anterior e a redação atual. Então, a redação anterior, manter por conta própria, casa de prostituição, no intuito de lucro. Já o artigo 229, sublinhado por mim, grifo nosso, então, manter por conta própria de terceiro estabelecimento em que ocorra exploração sexual. Então, perceba, neste caso, a diferença nesse ponto aqui, beleza? Show de bola, nós temos aqui essa diferença. O outro ponto que temos que ter em mente é sobre o estupro de vulnerável. Né? Nós sabemos, estupro de vulnerável, ele se configura com a conjunção carnal ou prático de ato libidinoso com menor de 14 anos. Menor de 14 anos. A questão é, e se o autor, neste caso, também for menor ali de idade? Se cai na sua prova uma possibilidade ou uma impossibilidade da aplicação do que se chama de exceção de Romeu e Julieta, como que você iria responder? O que é uma exceção de Romeu e Julieta? Romeu e Julieta, todos sabem, uma obra de Shakespeare, bastante conhecida, em que tanto Julieta quanto Romeu tinham pouca idade e eram apaixonados. Então é uma situação que não é incomum, viu, senhores? É uma situação de um casal menor ali, né, que tem uma idade... no início de sua adolescência, e é uma situação, e pergunta-se então se há possibilidade de aplicar a exceção Romeu e Julieta, né? Então, nesse caso, o que é que temos aqui, qual a resposta que você tem que dar na sua prova? Veja só, o crime de estupro de vulnerável se configura com a conjunção carnal ou prática de ato libidinoso com menor de 14 anos, sendo irrelevante eventual consentimento da vítima para a prática do ato, sua experiência sexual anterior ou existência de relacionamento amoroso com o agente. Então, é muito bacana porque nós temos aqui uma situação específica, né? Uma situação específica e, obviamente, não há que se falar na aplicação da exceção de Romeu e Julieta, né? Obviamente, como Oswaldo Braga, antenado, já olhou, como ele é menor de idade, ele vai praticar não um crime, mas o ato infracional, né, equivalente ali no ECA. Show de bola. Boa. Oswaldo e Sérgio aí fazendo uma dupla. Show de bola. Petrópolis da área. Salve. Beleza. Oswaldo, e se não houver intuito de lucro? Ó, eu vou colocar novamente aqui, Oswaldo, no slide, tá bom? Ó, aqui, ó. Haja ou não, olha aqui na tua direita aqui, ó.
haja ou não intuito de lucro. Haja ou não, tá bom? Então fica aí respondida a sua dúvida, beleza? Show de bola, show de bola. Vamos nessa aqui. Bem, e aí, senhores? Temos uma questão interessante também, né? Então, se você colocar uma condição análoga à escrava, né? Condição análoga à escrava. A pergunta é, para se aplicar o artigo 149 do Código Penal Brasileiro, é necessário haver restrição à liberdade de locomoção dos trabalhadores? Essa é a pergunta. Né? Para configurar esse crime. Essa foto aí, senhores, essa foto aí foi a foto que eu tirei no interior do Pará, numa ação em que eu estive presente. Foi interessante porque passamos quase... foram 3 dias e 2 noites, né, para chegar nessa fazenda. E foi nesses 3 dias e 2 noites que eu conheci o chamado Pium. Né? Quem é do norte vai saber o que eu estou falando. O Pium, ele não é uma muriçoca, não é um pernilongo, como alguns sabem aí no resto do Brasil. O Pium é a visão pequena do inferno. É a visão pequena do inferno. É como se fosse uma joaninha. Sabe uma joaninha? Assim, um negócio cascudo, sim. Ele fica na sua pele. E aí, a muriçoca, o pernilongo, quando você vai matar, ele vai embora. Ele corre, né? Ele ainda quer viver. O Pium, ele não quer viver. Mano. Ele quer chupar o seu sangue até o final. Então fica lá. Não, você pode ameaçar que ele não tá nem aí. Ele pensa assim, eu vou morrer, mas eu vou morrer ali, gordo de sangue. E você mata ele e fica um pontinho mesmo, assim, sei lá, deve ter dente esse danado aí, né? Do inferno que ele é. E eu conheci esse mini inferno nesta viagem. Eu fui dormir, deixei um pouquinho. A gente queria ligar, não sabia como era. Não tem coisa pior de quando você tem uma pessoa ali do local, né? A gente chama ali um mateiro, etc. E ele diz, ah, pra onde é o lugar? Ele diz, é bem ali. Não caiam nessa, futuros delegados, tá? Não caiam nessa. Esse é bem ali, é longe, mano. É longe. Aí ele falou, é bem ali. E aí a gente demorou 3 dias e 2 noites para chegar, então a gente não tinha que economizar o combustível. Então não dormimos com, né, com o ar-condicionado totalmente ligado, deixei um pouquinho aberto, né? E aí veio lá, não só um, veio uma leva de Pium. Isso foi um dia bacana, foi um dia bem, bem... Vai ficar na minha memória, né? Vai ficar na minha memória. Bem... Nesse caso aí, dessa foto, é interessante, né? A gente acha que GPS funciona em tudo que é canto. Nesse dia aí, depois que a gente deu voz de prisão às pessoas, tinha gente armada, lugar e tudo. Cadê? O tempo fechou e cadê que a gente conseguia achar, né, as viaturas, né? Não achava, o GPS não pegava. Então a gente teve que aplicar o famoso ESA1, né? Que é estacionar, alimentar, orientar e navegar. Pra gente achar, porque senão a gente ia ficar lá até hoje eu estaria lá. Bem, seguinte, para configurar esse crime do artigo 149, é necessário ou não haver restrição à liberdade de locomoção dos trabalhadores? Veja só, a liberdade de locomoção dos trabalhadores é algo que, se uma vez presente, caracteriza. Mas não necessariamente é algo que, não é um requisito, não é imprescindível. Porque o artigo 149, ele pode ocorrer por outras formas. Então, por exemplo, o cara vai lá, tá longe, geralmente isso é o quê? Principalmente no norte, para suprimir a mata originária, para criação de gado. O cara tá longe. E aí ele quer se alimentar, vive da caça, mas às vezes não dá. E aí ele quer um arroz e um feijão, tem um representante do fazendeiro lá. E o arroz é caríssimo, o feijão é caríssimo, de maneira que a alimentação dele custa mais caro do que ele ganha no mês. E aí ele acaba devendo no mês. Tanto é que um dos pontos que a gente faz, obviamente são um meio de obtenção de prova, é apreender até ali os caderninhos, né? Que a gente consegue ver pelo empregado quanto que ele ganha e quanto que ele deve. Então isso é um meio de obtenção de prova. Então se cai na sua prova isso aqui, ó, para configurar o delito do artigo 149, redução à condição análoga de escravo, é necessário haver restrição à liberdade de locomoção de trabalhadores? Ou seja, é imprescindível, é requisito? A resposta está errada. Não é não. Tá? Então, pelo informativo 543 do STJ, como dito há pouco, certo é que isso pode caracterizar, mas não quer dizer que isso seja imprescindível, tá bom? E a picada gosta demais. A Angélica conhece aí, então, viu? E aí, então, também. Meu amigo, é um inferno, meu, é um inferno, é um inferno. Esse negócio aí de
Esse negócio aí, a gente tem várias histórias, né? Vou falar um pouquinho de estelionato aqui, assim, no meio da mata. Uma vez a gente estava na mata, atrás de uma grande serraria. Mas não é bem estelionato, mas vale a pena essa história aqui. E aí, estávamos eu e mais uns quatro agentes da Polícia Federal, né? Aí veio lá, escutando um sininho tocando, né? Blim, blim, blim. Que negócio é esse? Por no meio do mato aqui. E aí, quando a gente observou, quem era? Um cara, né? Um cara passando para vender picolé, para vender picolé. Pensa nisso, o cara passando para vender picolé. E meu amigo, não acredito não, bicho. No meio do nada, o cara ali, ó, nas raízes ali, vendendo picolé. Mas é porque tinha uma comunidade próxima. Ele falou: meu irmão, você aqui, meu amigo. Eu falei logo: rapaz, deve ser meu conterrâneo, deve ser cearense, porque cearense tem tudo que é canto. Aí, na hora que a gente estava lá, eu cheguei e falei o seguinte: meu amigo, me dê aí o que é que tem de picolé, né? O cara falou assim: rapaz, tem picolé de uva, de maracujá, de morango, de tudo, né? Falei: ah, então, colega, a gente pediu ali, me dá um de maracujá. E ele puxou ali um picolézinho ali, com cor de creme. Aí o cara, pô, me dá de uva. Aí o cara puxa também um picolé mais ou menos da cor de creme, né? Aí eu falei: que negócio é esse, pô? Uva com essa cor? Aí o cara olhou assim pra gente: meu irmão, você acha que tem uva, tem todos esses sabores aqui? Lógico que não. Você pensa na fruta, morde que tá o sabor. E aí, rapaz, a gente riu tanto com esse cara, né? Mas foi, enfim, foi quase um estelionato, né? Na sua forma tentada, mas não foi não. Então a gente vai ter história demais, os senhores vão ter histórias demais, né? É isso aí. Cara, professor, estado do Pará, trabalhando no Pará e no Amapá, tá? É isso aí, PC Pera. É bom demais. Parazão é top, meu. Você comeu um filhotezinho lá. Eita, Dani, é bom demais. Um sorvetezinho ali na Estação das Docas. Mas enfim, vamos avançar aqui. E agora, né? Ultrapassadas as considerações gerais sobre vários crimes, a gente vai seguir um roteirozinho. E vamos, obviamente, iniciar pelos crimes contra a pessoa e pelo homicídio, tá? E a gente vai trabalhar um pouquinho da doutrina e legislação. Como assim, professor? Vamos falar em tudo? Não. Curso intensivo, a ideia aqui é ali pisar alguns pontos que a gente acredita ser digno de maior atenção às vésperas da prova de delegado de Polícia Federal. Inclusive, espero encontrar com vocês na Academia Nacional de Polícia. Muito bacana esse encontro, acho bacana demais. Geralmente eu dou aula no finalzinho da academia. É, a disciplina que eu tenho é boa, porque não tem nem prova, a galera já está mais tranquila, show de bola, crimes, desvio financeiro, desvio de recurso público, é tranquilo demais. Eu estou lá no final, a gente bate um papo, é bom encontrar pessoas que têm suas histórias e superar os seus desafios para a sua aprovação. Começaremos então por doutrina e legislação do homicídio, né? O ponto importante que já de cara eu gostaria de falar com vocês é sobre essa situação aqui, ó. Imagina que cai na sua prova o agente que quer realizar o aborto. Ele praticou uma manobra abortiva, né? Esses 6 meses depois, vamos aqui comigo, esse exemplo não está muito bacana, mas imaginemos o seguinte: o cara, ele pratica ali uma manobra abortiva, né? É mais um exemplo doutrinário, aqueles que nunca vai acontecer, né? E aí a gestante expulsa o feto, certo? E esse feto, ele morre depois, mas ainda em razão da manobra que aconteceu durante a gestação. Isso é dado, né? Você já viu que isso é dado, né? Pergunta-se, né? A pessoa vai responder por aborto ou por homicídio? Sabemos nós que aborto é um crime que protege o bem jurídico, que é a vida intrauterina. E o homicídio é um tipo ali que vem a proteger a vida, mas extrauterina. Ocorre que, se você observar um nexo causal, o desdobramento entre conduta e resultado, o resultado morte, por mais que tenha ocorrido depois do parto, se deu por nexo da conduta durante a gestação. E aí nós temos o artigo 4º, que diz: considera-se praticado o crime no momento da ação ou omissão, ainda que outro seja o momento do resultado. De maneira que, se cair na sua prova, nós teríamos então um aborto consumado e não um homicídio. Perfeito. O ponto interessante em homicídio fala-se da tentativa. Sabemos nós que consumação do homicídio é com a morte encefálica.
Ali é a consumação do crime. Mas a tentativa? A tentativa tem duas classificações interessantes. Vamos à primeira. A tentativa, ela pode ser branca ou incruenta, ou vermelha ou cruenta. Muito cuidado, que o cruenta não quer dizer de crueldade. Nada mais é que vermelha e que há ou que houve uma lesão corporal. Alguém atira. E aquilo, por exemplo, o projétil chega a perfurar o corpo da vítima, mas ela não vem a óbito. Mas ela lesiona, ela tem sangue. A ação é vermelha, ela é cruenta. Então, tentativa branca é aquele disparo que não alcança, por exemplo. E tentativa vermelha é aquilo que acontece e vem a sangrar, por exemplo. Mas que não quer, até porque tentativa é, não acaba ali resultando na morte. Essa é a primeira classificação. A segunda classificação é a tentativa perfeita ou imperfeita. Tentativa perfeita, cuidado, tentativa perfeita não é um crime consumado, senão, por óbvio, não seria tentativa. Tentativa perfeita, né, é quando a pessoa esgota todos os meios por ela planejados e antes até cogitados. Mesmo assim, ela não consegue matar aquela pessoa. Isso quer dizer que necessariamente ela tem que disparar todo tudo? Não. Imaginamos que ela tenha cinco projéteis. Ela, não. Posso ser que eu encontre a vítima de longe. Vou botar aqui cinco ou mais. Se for uma pistola, muito mais. 14 mais um, algo assim. Mas ela tem a sorte dela e o azar da vítima de encontrar a vítima logo de cara. Vai lá e dá dois tiros na cabeça dele. A vítima cai e fala, pronto, morreu, acabou, já era. Foi embora. Ou seja, no planejamento dela, ela esgotou. Isso que importa. Ela foi embora, imaginando que aquela tentativa estava acabada. Então, tentativa perfeita ou acabada nada mais é quando você esgota todos os meios por você planejados, mas mesmo assim você não alcança o resultado. E, em contrário, nós temos uma tentativa imperfeita, que é aquela em que você não esgota todos os meios, ou seja, ela é inacabada, ou o policial chega, ou alguém grita, enfim, você não consegue executar tudo aquilo que foi planejado. Então, em resumo, nós temos o seguinte. Na tentativa perfeita ou acabada de homicídio, o agente esgota o processo de execução desse crime, fazendo tudo o que podia para matar, exaurindo sua capacidade de vulneração ou a capacidade de vulneração da vítima. Outro ponto de destaque em homicídio é a figura do garantidor, e eu gostaria de fazer ali um trabalho da figura garantidor com elemento subjetivo dolo. Sabemos nós que o garantidor tem três possibilidades, e aí na sua tela coloco as três. Primeira, quem é o garantidor? É aquele que tem por lei a obrigação de cuidado, proteção ou vigilância, como por exemplo, nós temos aí o pai e a mãe. Ou aquela pessoa que de outra forma assumiu a responsabilidade e pediu resultado, como a babá para um filho, ou enfermeira para um idoso. Ou por fim, aquele que com seu comportamento anterior criou um risco da ocorrência do resultado. Famoso caso daquele que empurra determinada pessoa e cria um risco, né? A omissão, ela passa a ser penalmente relevante. Por quê? Porque existe a forma comissiva, que é a forma que a gente consegue mais exemplos, que é a forma de agir, de matar alguém por ação, e a forma de agir, não, mas de se omitir, provocando o mesmo resultado. A reprovação é a mesma, inclusive, da mãe que mata o filho por asfixia, daquela que mata o filho por inanição. Na primeira hipótese, uma ação. Na segunda, uma omissão. Mas o que eu peço para que vocês não caiam na pegadinha, porque isso que eu acabei de falar provavelmente já está ali nos estudos de vocês, né? Talvez isso que eu vou falar agora é só chamar a atenção. Senhores, o elemento subjetivo nesse caso é o dolo. Não é uma culpa nesse caso. Uma omissão penalmente relevante. Então, se quer na sua prova, um bombeiro chegou atrasado na piscina. Ele deveria chegar às 9 da manhã no clube, chegou só às 10. Entre as 9 e as 10, duas pessoas, duas crianças, se afogaram. Função de garante, bombeiro. Nós temos o resultado morte. Ele responderá pelo homicídio doloso? Senhores, não. Porque por mais que ele tenha a questão de ser ali um bombeiro, a figura do garantidor. E para que se entenda uma omissão penalmente relevante, é preciso a intenção, ou pelo menos a tolerância no resultado. De maneira que, toda vez que você pensar na figura do garantidor, peço eu que você pense também
no elemento subjetivo dolo. Com relação ao homicídio, também, ainda prosseguindo, alguns pontos aqui importantes, nós temos a Lei de Crimes Hediondos. Os senhores sabem muito bem, a Lei 8270. A Lei 8270 fala o seguinte: são considerados os crimes hediondos aqueles que são praticados com uma qualificadora. Então, pessoa em homicídio qualificado, pessoa em crime hediondo. Inclusive, se na sua peça profissional tiver uma situação que você observe ali, ó, isso é prisão temporária. Aliás, um parênteses. Quando você tiver uma dúvida entre prisão temporária e prisão preventiva da tua peça, você vai resolver essa dúvida da seguinte maneira. Será que, se eu prender, o inquérito estaria pronto para relatar? Ou seja, eu sei quem são todas as pessoas responsáveis pelo fato? Se a tua resposta for sim, incline-se a pedir uma preventiva. Se a tua resposta for não, incline-se a pedir uma temporária. Porque a temporária, ela cabe muito mais, obviamente que preenchidos os requisitos da lei respectiva, ela cabe muito mais no início da investigação. Quando a investigação está embrionária e quando você não conhece todas as pessoas. Então, quando tiver assim, fulano, beltrano e outras duas pessoas ainda não identificadas, se o enunciado for assim, opa, já acenda, não estou dizendo que é sempre, mas já acenda ali uma luz na temporária. Tá, e por que eu fiz o link temporária, peça e tal? Porque é o seguinte, quando você tiver numa sua peça profissional e tiver uma temporária, se o gabarito for temporária, tenha por certo que o examinador quer saber que você justificou que é homicídio qualificado, falou-se da hediondez do homicídio qualificado e, ao final, no lugar de pedir 5 dias, você vai pedir 30. Beleza? Então essa é uma dica aí. Tá aí, visitei início do processo penal e agora um pouco de prática penal. Bem, em relação ainda ao crime hediondo e o homicídio, eu quero só que vocês se lembrem que o homicídio também é hediondo numa situação que não necessariamente nós temos ali um homicídio qualificado. E qual é essa situação? Vamos lá. Aqui no inciso 1, o homicídio, quando ele for praticado em atividade típica de grupo de extermínio, ainda que cometido por um só agente. Ou seja, além do homicídio qualificado, que é artigo 121, parágrafo 2º, incisos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8, nós temos também quando for praticado em atividade típica de grupo de extermínio. Né? Exatamente, olha aí, o Sérgio aí. Se o garante não estiver no local, mas falar em crime. Raíssa chegando agora. Olha o atraso, hein, Raíssa? Simbora. Vamos prestar atenção agora. Brincadeira. Show de bola. Vamos nessa. Gente, é o seguinte. Então, esse é um ponto que a gente tem que destacar. Vamos colocar mais um ponto aqui. Concurso de agentes. Então, em regra, o homicídio, ele é monossubjetivo. Ou seja, ele pode ser praticado por uma ou mais pessoas. Mas muito cuidado. Porque nós temos um exemplo de um crime plurissubjetivo. Ou seja, forçosamente teremos um crime praticado por duas ou mais pessoas. E que crime é esse? É o homicídio mercenário. Então, nesse caso, nós temos aqui a figura do mandante e a figura do executor. Então, nós temos à sua direita, ali no final da tabela. Achou? Beleza. Quem paga e quem mata, mediante pagamento. Esse é um ponto importante. Aliás, falando em homicídio mercenário, ou seja, homicídio mediante o pago de promessa de recompensa, isso acontece, senhores, tá? E acontece muito. Eu me lembro de uma busca e apreensão, né? Uma busca e apreensão que nós tínhamos ali eu encontrei um currículo. Não era plataforma Lattes, mas era um currículo, sim, de um matador, né? Olha que bacana, eu falei assim, né? Bacana, né? Encontrar, mas horrível, né? Se ele foi contratado. Então tinha lá, né? Só não tinha foto, mas tinha o apelido do cara, o endereço, o valor que ele cobrava, isso num papelzinho, encontrei numa gaveta, e dizendo até a forma como ele fazia, ou seja, ele dizia ali que ele bebe com a vítima e depois mata, né? Ele faz então uma amizade, ele bebe, então muito cuidado com você beber com alguém aí que você não conheça, tá bom? Deus me livre, tá? Mas enfim, um ponto interessante no homicídio mercenário é saber o seguinte. Tudo bem,
O homicídio mercenário nada mais é que um homicídio torpe, né? Porque nós temos várias interpretações, interpretações analógicas. O que é a interpretação analógica? O legislador, ele não teria como exaurir todas as possibilidades de torpeza. Então ele dá um exemplo, que é uma casuística, e depois ele fala ou outro motivo torpe. Então isso é uma interpretação analógica, isso é possível. O que não pode, sabemos nós, é a analogia. Isso não pode. Mas interpretação analógica é permitido sim, inclusive em prejuízo da pessoa, do investigado, do réu, enfim. Bem, a questão é, essa torpeza, ela eu sei que ela é da pessoa que foi contratada. Por quê? Porque ela está matando por dinheiro. Isso causa repulsa, isso causa repugnância. A pergunta é se necessariamente essa torpeza também ela deve se estender a quem paga ou promete recompensar. E aí veja só, senhores, a resposta é não. Se cair numa prova subjetiva, principalmente, a resposta é que não necessariamente nós temos também a torpeza em quem paga, porque ele pode ter um motivo, ele pode ter até um motivo de alguma reconhecida relevância moral. Como assim? Você é louco? Você está doido? Não, eu vou dar um exemplo. Ele manda matar e paga ou promete recompensar alguém. Matar quem? Quem estuprou sua filha. Quem estuprou sua filha ontem, por exemplo. Não há mais que se falar em legítima defesa, nós temos um homicídio. Mas para aquele que matou, nós temos a torpeza, a repulsa, a repugnância. Mas para aquele que pagou, não. Agora, se tivermos um exemplo daquele que promete pagar ou daquele que paga para garantir, por exemplo, uma vantagem ou herança, aí nós temos também uma torpeza. A torpeza de um pela herança e a torpeza do outro por receber aquele valor e pagar, tá bom? Então esse é um ponto que temos que ter em mente. O outro ponto que eu acho super interessante é o motivo fútil. Primeiro ponto, motivo fútil é diferente de ausência de motivo. Ou seja, matou alguém sem motivo. Ah, então é motivo fútil. Não, são situações diferentes. Muito cuidado. Porque você fala, ah, mas motivo fútil é motivo pequeno. Não ter motivo é pior ainda. Pode até ser no seu raciocínio, mas não está previsto em lei e você não pode fazer uma analogia neste caso. Não seria uma interpretação analógica. Então motivo fútil é diferente de ausência de motivo. O motivo fútil é diferente de um motivo injusto. O motivo fútil é aquele pequeno. E a pequenez é importante nesse ponto. Mas muito cuidado que uma situação pequena, a sua pequenez inicial, a sua insignificância, a sua desproporcionalidade inicial, pode avançar e acabar afastando o motivo fútil. Como assim? Imaginemos que você esteja numa discussão de trânsito. A mera discussão de trânsito, por si só, foi uma discussão de trânsito. O cara chegou, passou, bateu no retrovisor, o cara xingou, foi lá e matou. Discussão de trânsito, motivo fútil. Mas, se a discussão de trânsito, ela se estende, se dois carros param, um fala do outro, um vai lá e quebra o carro, o outro quebra o carro do outro, e aí acontece uma morte, perceba que aquele ponto de discussão, ele se estendeu. Então, a insignificância já não mais existiu. Nós temos uma situação que elevou, né, como se fala aí, para outro patamar, de maneira que não há mais que se falar, neste caso, em motivo fútil. Eu trouxe até um exemplo aqui do informativo do STF. Vamos aqui na sua tela. Percebam, a vítima iniciou a discussão com algumas outras pessoas por causa de uma mesa de bilhar. Olha que fútil, velho. Tal discussão é boba, insignificante, e matar alguém por isso é homicídio fútil. Só que, segundo o restou demonstrado nos autos, o crime não teria ocorrido, ou decorrido, da discussão sobre a ocupação da mesa de bilhar, mas sim do comportamento agressivo da vítima. Isso porque a vítima, no início do desentendimento, poderia deixar o local, mas preferiu enfrentar os oponentes, ameaçando-os, inclusive dizendo que chamaria terceiros para resolver o problema. Logo, a partir daí, os agentes mataram a vítima, não mais por causa da mesa de sinuca, e sim por conta dos fatos que ocorreram em seguida. Segundo, então, noticiado informativo,
O STF entendeu que, aspiando, o evento morte decorreu da postura assumida pela vítima de ameaça e de enfrentamento. Logo, não houve motivo fútil. Houve homicídio intencional, ele pode ser qualificado por outras razões, mas não pelo motivo fútil. Ainda sobre as qualificadoras, nós temos o veneno. Um homicídio qualificado com emprego de veneno, mais conhecido com apelidos de benefício. Falou em benefício, você vai lembrar de veneno e de homicídio. O ponto que eu gostaria de passar para vocês nesse resumo de curso intensivo é que, para que esse homicídio seja qualificado pelo emprego do veneno, a pessoa, a vítima, ela tem que desconhecer a circunstância de estar sendo envenenada. Ou seja, aquilo tem que ser insidioso. Aquilo não pode estar às claras. Porque quando está às claras, você pode afastar o benefício. Pode ser que tenha o quê? Um homicídio qualificado por crueldade. Olha, estou aqui injetando você devagarzinho, tal, o que é cruel. Mas o benefício, nesse caso, a vítima tem que desconhecer. Então, quando viu, já era. O motivo, então, é insidioso. A gente falou em milícia, né? Quando a gente estava falando de crime hediondo. Então, um outro ponto sobre milícia, que pode cair na sua prova, e é importante que você relembre, é que a pena é aumentada de um terço até a metade se o crime for praticado por milícia privada, sob o pretexto de prestação de serviço de segurança ou por grupo de extermínio. O que, então, é milícia, senhores, né? O que é uma milícia privada? Bem, uma milícia... Milícia é aqueles agentes do Estado, ou pelo menos não precisa ser todos, mas há uma participação de agentes do Estado, que acabam controlando um território, uma população, e o discurso deles é de legitimação. Olha, a gente está aqui para garantir, né, a própria segurança dos senhores. Só que esse discurso de legitimação logo se transforma em um discurso de coação, um discurso de controle, um discurso de constrangimentos, de grave ameaça, de um caráter coativo. E aí a figura do grupo irregular, nesse caso, faz com que tenhamos a característica de uma milícia privada. O grupo de extermínio não tem essa questão de, não necessariamente de controle de território, de discurso, de legitimação, não tem nada disso. O grupo de extermínio é ali uma participação de agência do Estado, enfim, que vai lá, entende que, ou acredita que essa tem uma bandeira. Então, esse é um pensamento, obviamente, que não há que se ter um endosso, mas é importante você termos em mente. Mas eles vão lá e falam, não quero saber de pena, de sanção penal, de processo penal, vamos lá e mapa. Isso é um grupo de extermínio. Então, por um lado, nós temos milícia privada, só para você entender, espero que tenha sido compreendido, e o grupo de extermínio. Ainda no homicídio, agora, em feminicídio, a gente conversou isso um pouquinho na primeira aula, a gente falou sobre a presença física ou virtual de ascendente ou descendente e a questão do feminicídio ter sido praticado em descumprimento das medidas protetivas, né? A pena aumentada de um terço. Mas eu decidi colocar os dois outros incisos, né? Falei do 3 e 4, e por que não falar do 1 e o 2, porque senão fica o estudo incompleto. Então aí na sua tela, vamos aos incisos 1 e 2. Então, a pena do feminicídio é aumentada de um terço até a metade se o crime for praticado durante a gestação ou nos 3 meses posteriores ao parto, né? Olha que absurdo. Ou contra menor de 14 anos ou maior de 60, ou aquela pessoa que tenha deficiência ou portadora de doença degenerativa que acarrete condição limitante ou de vulnerabilidade. Na verdade, o inciso 1 e 2 é uma questão de maior desumanidade, porque ainda tem um feto aí, gente, né? Ou uma situação, ele é lento, situação de 14 anos, situação de doença degenerativa, mas o que importa é uma condição limitante. Então, se você tem a questão do feto, uma condição limitante, a questão do descumprimento de medida protetiva, ou o crime ter ocorrido na presença física ou virtual do ascendente ou do descendente, nós temos, então, uma exasperação de pena de um terço. É um absurdo, enfim, é um crime bárbaro, né? É um crime, infelizmente, muito comum, né? cada vez mais, parece que a gente discute, a gente debate isso, a pena aumenta, mas não sei se porque a gente tem mais acesso, e provavelmente porque as mulheres, elas acabam
nos últimos tempos com mais coragem até de noticiar algumas situações, enfim. Mas é uma situação triste e é uma situação aqui que de fato merece toda a atenção, não só legislativa como os aplicadores do direito. Outro ponto interessante é o seguinte, tá? O homicídio qualificado, né? Cuidado com o parágrafo 2º, inciso 7, né? Que é o homicídio quando ele é qualificado, quando é cometido contra autoridade ou agentes do artigo 142 e 144, ou seja, integrantes do sistema prisional, Polícia Penal, Força Nacional de Segurança Pública. Não só dele, no exercício da função, ou em decorrência dela, ou contra o seu cônjuge, companheiro ou parente consanguíneo, em razão dessa condição. Ou seja, você matar uma pessoa, matou uma pessoa, porque ela é parente consanguíneo de uma autoridade, de um policial penal ou de um membro da Força Nacional de Segurança Pública. Por que que você matou ele? Matou por ele ser parente. Tem um nexo. Óbvio que direito penal é nexo. Porque tem gente que, quando está estudando penal especial, esquece do penal geral, né? E o fato típico é conduta, nexo causal, o resultado e a própria tipicidade. Essa é a primeira coluna. Então, obviamente que para uma situação como essa, a gente tem que ir ali, ó, visitar sempre. E beber da fonte do direito penal. E aí tem que ter um nexo, ou seja, para que tenhamos ali uma qualificadora nesse caso, de fato, a pessoa que morreu, ainda que seja parente consanguíneo, terceiro grau, morreu em razão dessa condição de parentesco. Então é muito importante que a gente tenha isso em mente. Veja só, senhores. Imaginemos aqui uma situação. Toda vez que houver a morte instantânea da vítima, fica afastada aquela causa de aumento de pena, que é previsto lá no artigo 121, parágrafo 4º, que diz o seguinte, né? Se a pessoa se evadir. Porque a pessoa pode dizer, não, mas eu me evadi, mas o advogado imagina. Excelência, o meu cliente não pode ter ali um aumento de um terço. Porque ele se evadiu porque a morte foi instantânea da vítima. Se a morte foi instantânea da vítima, se constatou no laudo. Não há de se falar, então, no aumento de um terço. Pergunto, esse argumento é válido? Isso cai na sua prova. O que é que você responderia? Né? Então, aqui, no primeiro parágrafo, foi o enunciado, foi a minha provocação. Para ganhar tempo, peço que você desça o olho aqui até a minha resposta em caixa alta, e eu digo que não. No homicídio culposo, a morte instantânea da vítima não afasta a causa de aumento de pena previsto no artigo 121, parágrafo 4º do Código Penal, a não ser que o óbito seja evidente, isto é, perceptível por qualquer pessoa. O que é morte instantânea e morte evidente? São situações distintas. Morte instantânea está lá no laudo pericial, bateu, matou. Mas estava lá o corpo inteiro. Quem imagina o cara, foi morte instantânea. Você não é médico para dizer isso? Agora, a morte é evidente, aí não, outra história, infelizmente, quando há, digamos, partes do corpo da pessoa, aí não, tudo bem, a morte é evidente. É a morte perceptível por qualquer pessoa, aí não há de se falar no aumento de pena, por quê? Porque ele não prestou socorro, porque evidentemente a pessoa estava morta, né? Mas a morte evidente é diferente da morte instantânea. Ainda homicídio, pode cair na sua prova a questão do homicídio do porte legal de arma de fogo. Isso a gente conversou na aula passada e eu vou passar. Então, assim, ó, sobrevoo rápido, né? Rápido sobre isso. No julgamento do informativo 775 do STF, isso foi apreciado. E neste caso, se constatou que o réu havia comprado a arma meses antes da morte da vítima. Ora, se ele havia comprado a morte meses antes, houve testemunha que viu ele passando na frente da casa da vítima, né? Mostrando de maneira ostensiva o revólver. E que dele se utilizou por outras oportunidades, não há de se ter a consunção, não há que se absolver o porte ilegal de arma de fogo pelo homicídio. Nós temos, então, dois crimes específicos. Beleza? Outro ponto que temos que ter em mente, homicídio, seria a incompatibilidade entre dolo eventual e a qualificadora de motivo fútil. Como assim? Dolo, a incompatibilidade entre dolo eventual e qualificadora do motivo fútil. Senhores, não estou falando que isso é regra, vou colocar um julgado específico do informativo 583 do STJ, né? Então, veja só, qual foi esse informativo?
Nós tínhamos ali um racha, e o advogado falou que o racha é um, né, um... Nesse caso, o racha ali, ele teria um motivo fútil, corresponde a uma reação desproporcional do agente a uma ação ou omissão da vítima. E no racha, ele matou, ele acabou matando uma terceira pessoa. E nesse caso, a vítima do acidente automobilístico, quase não sai isso. Automobilístico. Ave Maria. Vou tentar de novo, não. Era um terceiro, estreia disputa, né? Então, se ele era um terceiro, estreia disputa, não teria, não tem como considerar a presença dessa qualificadora do motivo fútil. Porque o motivo desproporcional pode ter, não foi em relação àquela vítima, um terceiro. Não tinha nada a ver com aquilo. A qualificadora do motivo fútil só acontece quando há uma relação do autor e da vítima. Não tem como você dizer, nossa, motivo fútil, era um racha, tem que meter a qualificadora. Não tem que meter a qualificadora nesse caso específico, porque a vítima era o terceiro, então não teve ali a desproporcionalidade entre uma ação da vítima e uma reação do autor do fato. Então é um ponto também que temos que ter em mente e estar no seu material. Senhores, tentativa de homicídio, agora um pinga-fogozinho, porque nós temos só 2 minutos, eu queria pelo menos terminar o homicídio. Porque aí na próxima aula a gente terminava crimes contra a pessoa, na quarta aula crimes contra o patrimônio, na quinta e sexta administração pública e fé pública. Acredito que aí a gente consiga fazer um bom intensivo. Beleza, vamos lá. Tentativa de homicídio e dolo eventual. É possível haver um dolo, uma tentativa nesse caso? É, sim, possível. Por que não? Olha aqui, ó. Tentativa de homicídio e dolo eventual. Olha que interessante, é bom colocar o 2 e o 3 agora para a gente ter em mente. Condutor de veículo com embriaguez realmente não gera por si só a presunção de dolo eventual. Agora, se ele está na contramão, aí, meu amigo, aí não, né? O condutor de embriaguez, ele está com embriaguez mal ali, seus 15 quilômetros, não sei o quê, querendo tomar cuidado, ele está errado, está totalmente errado, mas gera presunção de dolo eventual necessariamente? Não. Agora, se ele está na contramão, meu amigo, aí não, nesse caso, nós temos que reconhecer o dolo eventual. Motivo torpe e feminicídio. Será bis idem? Você tem um motivo torpe e um motivo refeminicídio? Não. Porque o feminicídio é objetivo. É uma qualificadora objetiva. E o motivo torpe é uma outra qualificadora subjetiva. Então, é possível você ter os dois motivos ali, né? Ter um feminicídio e um motivo torpe, tá bom? Então, por uma torpeza, você praticar uma violência doméstica. É possível, sim. Mais uma, pinga fogo. Dolo eventual, traição e emboscada. É possível haver dolo eventual na traição emboscada? Gente, a traição emboscada geralmente é um planejamento. Você planeja surpreender aquela pessoa. E quando você planeja surpreender uma pessoa, você tem que ter um dolo específico nesse planejamento. De modo que o dolo eventual, ele não é compatível. Então aqui, ó, informativo 677 da STF, é incompatibilidade. Esse terceiro aqui foi um F12, tá? Perdoem aqui esse pobre ser humano, F12, acabei ali duplicando o slide anterior. Chegamos ao fim. Aula aqui de 1 hora, né, desse intensivo. Show de bola. Boa noite a todos, né? Vamos aqui dar boa noite, né, de uma maneira educada, agora mais pausado. Boa noite, Oswaldo. Boa noite, Raimundo, Josué. Obrigado, meu irmão. Obrigado por vocês estarem acompanhando. Show de bola. Boa noite, Ita, também. Espero que vocês tenham curtido essa aula e acompanhe as próximas aulas nossas desse curso intensivo de Delta, Delegado Polícia Federal. Aproveito a oportunidade para recomendar que vocês acompanhem o Instagram do Gran Jurídico, @granjurídico, né? E também o Instagram meu, @prof.felipeleal. Beleza, senhores? Forte abraço. E Caio, meu amigo, operador, novamente é você, hein, meu irmão. Show de bola, só sucesso. Senhores, até mais. Até a nossa próxima aula. Forte abraço.